Estava a bengala porque era uma questão de estilo. Eu também, não é? Campanha lançada pelo Governo, em estreita parceria com as organizações não-governamentais, é um abanar de consciências. É tratar daquilo que, por vezes, ignoramos, por vezes, fingimos que não conhecemos, como a torneira na casa do vizinho. É dizer não à violência na família, nos colegas de trabalho, entre vizinhos. É a obrigação que temos de coletivamente e em cada momento das nossas vidas, dizer não à violência de género, ter uma cidadania ativa. É esse o nosso lema, uma comunidade ativa contra a violência. Incomoda, não é? Não deixa dormir. Uma pessoa tenta abstrair-se, tenta, até que não aguenta mais. 25 de novembro, Dia Internacional para a Eliminação da Violência contra as Mulheres. Vai ignorar até quando?